2021, second summer of the pandemic. In response to canceled shows everywhere, many musicians would look for alternative ways to create and perform their music. In the southern suburbs of Stockholm, Sweden, guitarist Steinar Adnekvam made a decision to go off-grid mobile and invite his friends to the party. This is Suburban Encounters. Hi, and welcome to the 7th show out of 8 in this online concert series. My name is Steinar. In today's episode, we're going to meet with Deodato Sequeira. Deodato Sequeira is a drummer, singer, and songwriter from Maputo, Mozambique. He's worked as a sideman with many of Mozambique's most celebrated artists before relocating to Scandinavia in 2001, where he went on to collaborate with jazz musicians like Lindley Marthe, Etienne Mbappé, and Soweto Kinch, to name a few. He's also released 3 albums as a leader and had several singles top European world music charts. I've had the good fortune to work with Deodato since 2013 in the Freedom Tree Band, and our 4th album together, called Modern Acoustic World Jazz Rock, was just released. It was my honor to receive Deodato in Norsborg, south of Stockholm, for a musical meeting one-on-one. This is our suburban encounter. Thank you.
É por causa da partitura. Tira a partitura aí, já toca mesmo, a sério. Hi, I hope you're enjoying the show. If you want to support this, you can buy anything you like in the webshop at musicmakesyouhappy.com. Using the code SUBURBAN will give you a 10% discount off your order. You can also make a donation that will be shared equally between the performing artists, and all of this using your regular credit card for secure payment on the website. Thank you. Vamos? Um, dois, três. Thank you.
Qual é o idioma que falamos? Inglês, português? Como queiras. Se falarmos em português, depois vais ter que te escrever para traduzir. Mas eu vou fazer de todo jeito. Então, fala qualquer coisa. All right. Vamos falar. Dansk? Yeah. Legal, tro. Yeah. Spiller du ind? Hej så alle sammen. Hej. Her sidder jeg med Deodato. Senhor Deodato Sekir. O grande músico baterista. Grande músico e baterista. Quer dizer que os bateristas não são músicos? Pois, vamos nem entrar nesse... Então. Isso cheira bem, esse cheirinho. Então começa aí logo, papai. Yeah, nós já começamos. É. Então, primeiro de tudo, eu quero agradecer que você veio até aqui, até minha zona aqui, para participar nesse loucura, nesse excentrismo artístico, nesse projeto. Pois. Yeah. Ah, também agradeço, Steiner. Agradeço imenso, sabes, estar aqui no cume da montanha aqui de North Shore, que é a tua zona. Olha que daqui eu consigo ver a tua casa. Yeah. Então, estamos aqui na zona suburbana de Estocolmo. E é isso mesmo, é isso mesmo. Aqui estamos bem. E, então, aproveitamos para reunir aqui hoje que tocamos um concerto com nossa banda, nosso grupo Freedom Tree, pois. na semana passada. E que estamos reiniciando as atividades em breve. Depois desse ano, né, de tudo que teve parado e enfim, muitos problemas para muita gente e tal. Então eu gostaria de saber um pouco como foi esse ano para você. Bom, que tenha sido um ano fácil não foi, mas foi um ano em que eu tive que me readaptar. Uma vez que esteve tudo parado e estávamos sem trabalho e todas as casas de pasto, salas de concerto e arenas, estava tudo fechado, então para os músicos, em particularmente para mim, foi um desafio. Um período de desafio, portanto, para poder sobreviver a esse período, não? Pois é. Esse período todo começou, né, teve seu início com que seu sala de ensaio da época, houve um incêndio. Olha, esse período já começou de uma maneira... Olha, começou bem. É. Yeah. Porque eu lembro-me que quando começamos a ouvir falar de corona, estávamos juntos e estávamos em Nova York. É, yeah, pois é. Janeiro de 2020. 20. Estávamos em Nova York e por acaso até comentámos se não sabíamos se conseguiríamos chegar a casa porque as fronteiras já tinham começado a fechar e... Prontos, chegamos a casa então depois de Nova York e aí foi entrar em confinamento. Um confinamento que, prontos, já estávamos em maio, então 8 de maio foi o dia da catástrofe do meu estúdio. Foi, né? Sim. E que foi atingido por um incêndio. Não era só eu, mas éramos por aí por volta de 35 músicos da cidade de Copenhague, na Dinamarca, que tínhamos os nossos laboratórios lá, não? Tínhamos os nossos estúdios de ensaio, estúdios de gravação e pronto, queimou tudo e foi para a titia. Nossa, que coisa. E aí já estava mal, já estava sem trabalho, já estava sem local para trabalhar. E aí foi difícil. Foi difícil, mas graças a Deus existem ainda pessoas que são de bom coração, estenderam sua mão e me deram a ajuda que deram, um monte de donativos e pronto, consegui superar. E hoje estou já de mangas arregaçadas para poder continuar a trabalhar. Yeah. Yeah. E além do nosso... fico feliz em ouvir isso, by the way. Pois. Mas além do nosso disco, que está para vir agora, em breve, você também tem trabalhado em um disco solo, um próprio trabalho durante esse ano, não foi? Pois, estou a trabalhar já. Por acaso já venho a trabalhar nesse disco já faz 3 anos. É. Então este é o terceiro ano que já está numa fase de mistura e masterização.
E penso que por aí, sem nenhum deadline, sem nenhuma pressão, quando estiver pronto, vai, vai se lançar. E o público já ouviu algum material que possa ser incluído nesse? Muitas, talvez uma, duas músicas, mas muitas das músicas são novas são músicas que, portanto, a minha direção neste álbum, por acaso até não estou a trabalhar como baterista, porque o álbum até não tem bateria, então fiquei inspirado na situação de um singer-songwriter. Portanto, a guitarra desempenha um papel muito importante e é uma guitarra que é mais de acompanhamento. Então é com base nesse acompanhamento, juntando a minha voz e depois os outros músicos que já participam no disco, que fazem, pronto, dão uma cor diferente. Que está gravado em Copenhague, né? Que você tá. O disco foi gravado em Copenhague, no Conservatório Clássico. Graças ao produtor executivo, que é o professor de Tone Master, é um curso que é para técnicos de som, então eu fui usado como cobaia. E eu fui a cobaia desse projeto, então o prémio para mim é receber todos os ficheiros de som e poder continuar a trabalhar. Mas com muita sorte, os estudantes também estenderam a sua mão e quiseram levar o projeto avante e fazer as misturas e tudo mais. Então é tudo, quase tudo feito nos estúdios do Conservatório Clássico. E tem também algumas gravações adicionais que, portanto, foram feitas no meu estúdio doméstico. Você também toca lá. E pronto, está aí. É um monte de novo, vamos dizer, uma nova imagem de som. Como é que se diz? Um soundscape? Soundscape. Ah, eu estou muito curioso para ver, para ouvir. Pois, também estou. Pois. Mas então, foi muito bom, sempre é, foi muito bom hoje também. Obrigado. Mais uma vez. Obrigado, e ademais que hoje foi um desafio, porque normalmente nós quando tocamos, eu toco bateria. Pois, isso é um novo. Aí já dá para aprender de ti também, dos teus toques de guitarra e ver também se encontro o meu lugar na música, tocando guitarra e cantando, porque há que ser versátil, porque se fico só também sentado na bateria, às vezes é bom dar uma refrescada e sentar, tocar um bocadinho de guitarra e cantar. E pela força que tu me deste, também estou grato por isso, porque é aquele incentivo, né? Quando a gente nunca tem alguém que dá aquele incentivo, diz que tu podes, quase que fica assim, meio desinteressante. Mas agradeço a tua força também. Agradeço aqui o teu convite ao Urban Encounters, os encontros urbanos. Suburbanos, encontros suburbanos, musicalmente. E bora aí, meu. Bora aí. Tá. Parabéns pelo projeto. Parabéns. Obrigado. Pois então, cerramos aqui, né? Sim. E vamos ao almoço. Sim. Essa é a parte mais interessante. Bora comer. Só come quem trabalha, mas a gente já trabalhou, então agora já pode comer. Vamos comer bem.